Segundo informações de populares, por volta das 2h30 da madrugada desta terça-feira, 12 de janeiro, um comércio foi alvejado por diversos disparos de arma de fogo na Avenida Assis Brasil. A loja, que fica em frente a um posto de gasolina, teve os vidros e as portas quebrados. Segundo os proprietários, que residem em cima do comércio, um veículo parou em frente ao estabelecimento e disparou diversas vezes contra o prédio. Por sorte, ninguém se feriu. A Brigada Militar foi acionada e atendeu a ocorrência. Até o momento, nenhum suspeito foi identificado. A proprietária da loja suspeita de represália. A Polícia Civil investiga o caso. Bah, que fome! Toma bem, boa noite. Tá indo aí.